Rotina da tarde do pôr do sol. Agora, deixa eu rever umas coisinhas aqui. Que isso? Não é nada não. Ai, pronto, já terminei o trabalho. Tchau, tchau. Ah, tá. Tchau, tchau, Fer. Gente, só que é muito difícil de colocar a chave, tá? Ai, cheguei no trabalho. Por enquanto eu vou colocar na roupa. O safado a safada da areia sentada no sofá, né? Eu vou lá subir. Eu vou tomar outro banho. Que eu vou colocar o banho da água relaxante. Agora. Pega a roupa. Gente, ele não quer pegar. Agora eu vou colocar. Até vou guardar essas coisas aqui dentro. Tirar os sapatos e as meias. Por enquanto tá tudo apagado as luzes. Eu vou colocar. Não, peraí. Aqui. Agora eu vou ter um banho relaxante. Por enquanto. E agora eu vou pedir um lanchinho para vocês comerem. Oba! Ok. O qual que eu vou escolher para comer? Para eles comerem. O que eu peço mais é pizza. Eles amam comer hot dog. Vocês querem hot dog ou pizza? Eu vou querer pizza. Tá bom. E eu vou... Qual tipo de pizza você quer? Eu quero essa daqui, de coraçãozinho. Eu vou querer a de... essa daqui. A minha querida gosta de comer essa daqui. A Fernanda gosta de... Para a Ana, eu vou colocar o sobremesa dela. Eles vão comer de peixinho. Quer uma sobremesa? Quero. A Ana quer essa. Pra Laine. Pra mim e pra ela. Então, essa vai ter aqui. Batata frita, nugget. Essas coisinhas. Então, eu vou pedir um suquinho. Eu vou querer esse daqui. Ela quer essa. A Fernanda quer essa. O Navito quer qual? O de abacaxi. Abacaxi. É só isso. Espera a pizza chegar. Não tenho muita paciência, não. Não, gente, eu peguei a banana. Não é pra ter pegado. Alguém chegou. Bora lá ver. A pizza chegou. Eba! Bora lá todos na sala de janta, tá, gente? Tá. Isso tá uma bagunça aqui. Eu vou colocar onde compra essas coisas. Gente, cadê o lugar para os cookies? Que eu não... Tá, vai ser aqui. Tá, vou guardar uma xícara.
vamos abrir a pizza. Olhem, crianças. Todos vão se reunir para sentar para comer pizza. Você não, Miguel, que você não pode comer pizza, porque você é muito pequeno. Só Ana que pode comer pizza. Então, gente, bora esperar a mãe terminar. Tá bom? Tu pediram o quê? A gente pedimos pizza. Vamos abrir. Tá todo aqui. Ô, gente, como é que a gente vai conseguir comer tudo? Calma, bora mudar cada câmera. Bora começar pela Noemi. Pizza. Agora, meu suquinho de abacaxi e a sobremesinha. Agora só avisando. Ai, caiu aqui, ó. Uma pizza. Agora eu calo essa daqui. Um sorvetinho. Nhon. Tá muito gostosa. Essa vez, mames. Oh, Ana. Tá bom. Eu vou comer pizza, uma bebida e aqui, sobremesa. Sua vez, querido. Agora eu vou comer uma pizza, uma batatinha, dar uma bebidinha e comer um doce. Agora, será que de noite pedimos um cachorro quente? Eu quero comer cachorro quente. Noemi, claro que a gente vai comer, ok? Vai ser hoje. Oba! Finalmente vou comer cachorro quente. É verdade. Vai ser hoje mesmo. Como nosso final feliz do almoço da tarde, agora noite.